Dá, tem mais só areia, só tem uma pocinha de água. Esse poço aqui já foi cheio. Isso aqui não dá pra lavar nada, nem um prato. Quem dirá tomou um banho, que é. Ocupa mais água. Mesmo sem água, a turma dele vai ficar por ali. Já o Cleiton, chefe da nossa comitiva, decide dar uma folga para o grupo. Hoje a comitiva vai ficar aqui na Fazenda Cáceres. O condutor decidiu que o rebanho precisa se alimentar e beber água. Os animais precisam ficar mais fortes para enfrentar a última marcha. Amanhã serão 25 quilômetros até o leilão. Um caminho que não tem água, não tem comida e tem muitas pedras. Vai ser um dia bem difícil para a comitiva. E para não atrasar a chegada ao leilão, no dia seguinte a marcha terá que acelerar o passo. A gente volta daqui a pouco. Vamos conhecer os segredos de um instrumento que guia a boiada. E acompanhar como foi a chegada ao destino final da comitiva. Estamos na Fazenda Cáceres, onde fazemos uma pausa mais longa. Este é o último ponto de parada em que a boiada tem comida e bebida à disposição. Aproveitamos essa tranquilidade para conhecer melhor o instrumento que guiou esses animais até aqui. Cada som tem uma função. Ele pode ser usado, por exemplo, para soltar o alerta de que é hora de partir. Ou também para guiar a travessia da porteira. No episódio de estreia da novela Pantanal, uma cena ilustrou bem como esse instrumento é carregado de significado. É sinal que chegou a hora de eu pagar a promessa que eu fiz há tempos atrás. É porque é chegada a hora da sua voz ser escutada. Esse berrante aqui, ele carrega o som de uma vida inteira de estrada. É. E é por isso que eu vou lhe confiar a ele. Em uma comitiva, o berrante é responsabilidade do condutor. Mas por aqui, todo boiadeiro tem familiaridade com o acessório. E esse berrante? Esse berrante já rodou um pouquinho. Já rodou, tá bem gasto, né? Inclusive tá vazando ar aqui, né? Qual que é o segredo de tocar berrante, Bochecha? Não tem segredo nenhum, é só você pegar uma prática, né? De afirmar a boca nele, né? Você tem muito fôlego ou não? Não muito, né? Não forceja nada. Os berrantes não são feitos pelos próprios peões. Estamos falando de objetos únicos, trabalhados em cada detalhe. Antes dessa viagem para o Pantanal, nossa equipe foi conhecer um dos poucos artesãos que ainda fazem berrante aqui no Brasil. Seu Geraldo Agrizi. Eu fabrico berrante há 25 anos. É por paixão também. É por gostar de fazer o berrante. Os berrantes fabricados pelo seu Agrizi aqui no município de Venda Nova do Imigrante, na Serra Capixaba, são considerados verdadeiras joias. O mais barato sai por R$ 2.500. Um bom berrante, ele tem que ter qualidade, ele tem que ter um bom acabamento e um bom som. Os berrantes fabricados aqui também são usados em shows de cantores sertanejos país afora. Gini Geno, a Eliane Camargo, isso daqui são os filhos do Sérgio Rei, Vitor e Léo. Todo o processo criativo começa no frigorífico. É aqui que seu Geraldo consegue os chifres. Eu vou pegar algum chifre que pode ter possibilidade de dar emenda para fazer um berrante. O berrante é formado pela junção de chifres de alguns bois ou vacas. Mas ele só dá encaixe com lados semelhantes. Ou seja, um chifre do lado esquerdo só se encaixa com outro chifre do mesmo lado de outro animal. E um chifre do lado direito só se encaixa ao chifre do lado direito de outro animal.
Do frigorífico direto para o porão do ateliê, onde seu Geraldo já tem um estoque com mais opções de chifres. Depois de identificar as partes que se encaixam, é hora de serrar, lixar, aquecer e fazer um exame meticuloso. Para ter uma sonoridade harmônica, o chifre não pode ter um trincadinho sequer. Qual que é a maior satisfação quando o senhor entrega um berrante? Na hora que eu entrego aquilo, ele fica assim apaixonado. Ele fica olhando aquele produto e me elogiando. Isso que vale para mim. A 2 mil quilômetros da oficina do seu Geraldo, no meio do Pantanal sul-mato-grossense, chegou a hora de fazer uma surpresa para o Cleiton, o chefe da comitiva que a gente vem acompanhando nas últimas semanas. O Globo Rural trouxe essa pequena lembrança aqui. A gente queria entregar para o Cleiton. Não sei se ele vai gostar. Rapaz, hein? Esse é daquele senhor lá, o seu Agrise, que fez com muito carinho. Mas vai, é para usar? Esse é para usar, ué. Rapaz, não vou querer usar ele. Cara, olha todo o trabalho dele. Peraí, não tô acertando. Acostumado com coisa velha. Nada, corta que o troço tá feio. Tem que ensaiar. Não quer sair. E agora? Logo, Bochecha se aproxima e até arrisca um dueto com o Cleiton. De berrante novo nas mãos, é hora de tocar o gado. Tem um leilão esperando. Alguns dias, os peões começaram a notar um boi manso, muito manso, no meio da boiada. Desconfiaram que ele foi domado, vamos dizer assim. É isso mesmo, Cleiton? É, ele foi domado de sela. Só que tem vários tempos que ninguém amonta nele, mas ele continua manso. Cleiton, o que vai acontecer com um boi desse se ele seguir para o leilão? É triste o fim dele, né? Ele vai para engorda, provavelmente daqui 3 meses está sendo abatido, né? Nesse caso aqui, eu tô pensando seriamente em comprar ou fazer algum negócio com o dono pra salvar o animal, né? Você vê que um animal desse é difícil. Não é muito fácil que você consegue deixar um animal nessa condição aqui. De um homem montar, sem corda, pegar no campo. Nesse trecho, a comitiva precisa enfrentar um último desafio, o tráfego de veículos. A economia girando, né? Tem que tirar o boi, muitas vezes não tem caminhão, é o jeito que funciona. É a logística nossa aqui, né? É uma tradição que tem que se manter, né? A estrada aterrada com cascalho é um sinal de que o leilão está próximo. O sentimento é de melancolia, não só de uma viagem chegando ao fim, mas também de uma tradição que, aos poucos, vai ficando para trás. Quando você vê um caminhão, uma carreta boiadeira passando, você imagina que o teu trabalho está chegando ao final? É, quando nada diminuindo, porque cada dia a estrada vai andando mais, né? E o burro diminuindo o caminhado dele. Onde a gente fazia com 15 marchas, agora a gente já faz só 8. Então daqui um dia vai ser. Não digo que vai ser agora, então já, mas a parada nossa está próxima. E quando o Cleiton parar, vai fazer o que da vida? Então eu não pensei nessa parte ainda. Não, falar a verdade pro senhor, não pensei. Depois de 120 quilômetros percorridos, finalmente está terminando a comitiva. O gado agora vai entrar na fazenda Novo Horizonte, onde acontece um dos maiores leilões do país. Assim que chega, o gado é separado por lotes. Cerca de 5 mil animais são leiloados aqui por mês. As negociações chegam a 10 milhões de reais. 70% dos compradores são de fora do Pantanal, região do Planalto, não é da planície aqui do Pantaneira, bastante gente
do interior de São Paulo, até do Rio de Janeiro. Eu tenho 2.150 oferta, mandou pra cá, 2.150, 150. Eu tenho 2.150, uma, 2.150, 50, duas. Atenção, vou vender por apenas 2.150 só. É, o leilão faz o papel de escoamento da produção do Pantanal. Principalmente para mim, que não sou um grande produtor, ficaria muito difícil um comprador ir lá buscar uma pequena quantidade de gado. Então, o leilão serve como essa ferramenta para nós. Os animais são conduzidos ao leilão de uma maneira rústica, o que contrasta com a tecnologia empregada na transmissão ao vivo para todo o Brasil. Sem a internet aqui, eu acho que o leilão não ia ser do jeito que é, porque a internet hoje compra, chega a comprar 40% do leilão via canal. Os animais da comitiva que acompanhamos foram todos vendidos nesse leilão realizado no fim de maio. Dependendo da idade dos bichos, o preço variou entre R$ 1.500 a R$ 2.600 a cabeça. Mais especificamente, um animal da nossa comitiva não será vendido. Lembra daquele boi manso que o Cleiton queria comprar? Pois é, acabou ficando com o dono do leilão. O produtor, com certeza, esse animal era um animal guacho, foi criado na mamadeira, na propriedade, pela mansidão dele, né? Você vê, a gente está dentro dos currais aqui, é um animal Nelore, que tem um instinto já de mais nervoso, né? A gente vai fazer uma proposta para o proprietário, de o preço que os outros os animais do lote foram medidos, a gente repassar isso para o proprietário. Depois da longa jornada, encontramos Cleiton descansando. Agora é ele quem chega com uma surpresa. Agora, você já me deu um presente, vou te dar outro. Eles não estão iguais, né? Ah. Tem que levar lá pro seu Agris e dar uma ajeitada nele. Mas esse aqui tem história. Que honra. Se não me engano. Agora eu vou te dar. Ele vai aposentar um pouco, né? Tocar lá na sacada do seu apartamento. Manda dar uma garibadinha nele. Não, eu acho que essas marcas dele é o que ele tem de mais bonito. É. Porque aqui tá a história da sua comitiva. Então, para mim é uma grande honra. Valeu. Obrigado. Depois de mais de uma semana juntos, chegou aquela hora triste, a hora de dizer adeus. Nossos amigos vão seguir para outra comitiva e a gente para São Paulo. Amigos, em nome do Globo Rural, queria agradecer e desejar sorte para vocês nesse estradão aí. Eu, em nome da comitiva Cleiton Marcos, quero agradecer a equipe do Globo Rural, que fez esse trabalho com a gente, mostrar o nosso Pantanal, que mudou muito. E a finalidade que eu achei bom dessa reportagem foi mostrar essa tradição do boiadeiro, que diminuiu muito, está quase extinta já, né? Fiquei muito satisfeito de vocês virem. A nossa história termina por aqui. A gente arruma as malas e volta para casa. Mas para os peões que conhecemos, é apenas o começo de uma nova jornada, de uma nova comitiva neste seco Pantanal. Oh,